Olha, gente, o meu pai já pegou mais um peixe e também. Pegou, peixe voador. Que raiva, não. Passou berrando de novo? Mas eu empatei você, já pegou. Ô, Lucas, eu quero te filmar. Aqui. Pô, não quero só o peixe, não. Tá muito grande, né? É gigante isso. É, Aí, que agrediu. você tá vendo? Que agrediu o câmera. Eu nem sou câmera de verdade. Aí, ó. Que time é esse que perdeu contra o Vasco? Hein? Que time é esse que perdeu contra o Vascaíno Vasco? querendo fazer palmeirense. Ah, Gustavo. Ganhei do Palmeiras. Ganhei 3 Libertadores. 12 Brasileirão. E só pra te falar, tá? Aqui só tem você de palmeirense. Que Eles dois são, eles dois são vascaínos É, e eu também sou. só eu que ganhei 3 Libertadores. 2 Libertadores. É, você é vascaíno, tá? Era assim. Oi? Você era assim. Era assim. Eu sou agora? Eu sou agora? Aí Não. cala tua boca. Uh. Já mudei a Agora uma tempo. pergunta. Por que você começou a torcer pro Palmeiras? Oi? Por que você começou a torcer pro Palmeiras? Ah, cansei de sofrer com o Vasco. O Vasco é horrível. Mas com quem você quis torcer com o Palmeiras? Que isso falou? Quem você quis torcer com o Palmeiras? Vai só mais um pouco. Só mais um pouco. E ninguém vai, eu torço porque eu quero. Eu gosto do Palmeiras. Se é pra ficar, não ficar aqui à toa não. Ah, Pegando. tá chato já. Por quê? Ah, não tô acostumado mais nada. Pegar as mais durinhas aqui, filho. Ué. Olha que tanto falta. Só um dia ele pegou isso aqui de peixe. Naquele dia ele pegou menos. Mas agora onde? Da última vez que a gente pescou foi 37. E agora? Hoje deve ser um monte, tá? Deve ser um 100. Porque hoje, normalmente eu pego só 4, 5. Hoje não, eu peguei um monte. Hoje eu peguei 18. Vou pegar 19 agora. Vai cá. Duvido você pegar 20. É, Lucas? Duvido você pegar 20, tá? Esse será o seu recorde. Olha, escuro, tô vendo que você vê a linha direita. Ô pai, tu nem trouxe seu óculos, né? Não. Quer que eu pego sem olhar? 20. Não, você quer que eu pegue um aqui sem olhar? Olhando pra você. Beleza. É, né? Uma isca pra mim. Pega uma isca lá pra mim, Gustavo. Pega você. Ah, por favor. Eu sou câmera agora. Por favor. Quer pescar? Não. Ô, Lucas, eu quero levar mim de volta. Por quê? Eu quero. Ah, espera. Mas eu quero, me dá. Toma. A daí também tá sem isca. Eu tô com um monte de isca. Só falta de pegar agora. Duvido. Olha, gente, ele pegou. Que pai? Balão. Onde? Onde? Eu quero falar o balão. Nossa, Da azul. pior que nem dá pra ver. Estou puxando pra lá agora. Cadê? Onde? Pra lá, tem que puxar. Com a minha vara eu pego.
Olha aqui, Achei. pra pegar. Achei o balão. Olha, olha. Vai. Aí, o Bernardo pegou. Eu vou parar de pegar. Para de pegar, cara. Sempre quando eu troco, ele pega. Pá, peixinho. Eu vou te pegar. Já? Se você não parar, eu vou te matar. Eu falei, se você não parar, eu vou te matar. Rapidinho parou. Eu acho que ele morreu já. Pode o vídeo pegar agora. Olha o vídeo pegar. Pegou, Lucas? Não, olha o vídeo pegar. Duvido. Ainda 2, pra ser 20. Bota o teu lugar aqui, Lucas. Aqui tá pegando. Tá pegando. Eu vou começar a pegar aqui. Duvido pegar, Lucas. Duvido muito. Não pegar nenhuma, não. Tô só na vara. Só na vara. Pai, depois que eu tirei essa vara aí, você pegou quantos? Quase 10. Nossa, Bernardo, aqui na câmera parece que o Lucas está tentando pegar peixe ali no mato. E cadê o final da... Lucas, por que você tá tudo atirando? Você não espera nem estar 10 segundos. Pegou, Lucas? Só sentir. Lucas, eu vou parar de filmar? Não, eu vou pegar agora. Ah, você tá gravando eu? Ué, você falou que ia pegar... Esse vídeo aqui passou do que o outro. O outro foi 6 minutos e 27 segundos. Esse aqui já tá nos 7 minutos. Agora fala do vídeo. Aí, ó. Vitor. Voador, ó. É, rapaz. Olha o tamanho desse tucunaré aqui, ó. É, Pegou, Gustavo? filmei. Olha o que quer pegar, pô. Duas horas. Peguei também. Oxi, também a bolinha. Cadê ver a bolinha? 19 peixes pra conta. 20 Agora embora. pega o 20. 20 aí vão embora, Gustavo. Ô, Lucas. O vídeo você vai embora? Eu acho que ele tá 27, Lucas. Aí ele tá falando pra você perder o 26. Aí, Bernardo. 19. Cuidado, cuidado. Não, tá preso. Ó, Gustavo. Agora eu pego. De novo. Agora eu pego. Agora eu Pega vou o mato, né? Vai, pega. Ó. Solta o que tiver, já. Ó, vou virar, Lucas, vou virar. É, aperta aqui, ó. Pode tirar.